O Pará encontra-se na reta final para ter reconhecido todo o seu território com status de livre de aftosa com vacinação. Falta pouco, mas não perca o ritmo. Agora é continuar vacinando seu rebanho. Só assim conseguiremos chegar lá. Vacine seu rebanho para continuar protegendo seus animais e para a manutenção de nosso status já alcançado de livre com aftosa. E assim ter a garantia de comercialização de nosso rebanho e lucros para os produtores rurais. A segunda etapa da campanha contra a aftosa começou neste 1º de novembro e vai até o último dia do mês. Depois disso, o criador terá até 15 dias para notificar e fazer o seu recadastramento aqui na sede da ADEPARÁ, que fica localizada na Avenida Belém, no centro de Tucumã. Todo rebanho de 0 a 24 meses deve ser vacinado. A febre aftosa é uma doença contagiosa, causada por vírus que se multiplicam muito rápido. Os animais doentes têm aftas na boca, nas testas e nas patas. A doença é transmitida por animais ou materiais contaminados e também por veículos, equipamentos e pessoas que tiverem contato com o vírus. Quando um foco de febre aftosa é detectado, as perdas são irreparáveis, além de debilitar o gado, podendo levar até a morte dos animais. A febre aftosa traz consequências graves para o comércio de carnes do Brasil com outros países. Com o rebanho vacinado, o Pará fica livre da febre aftosa. A médica veterinária da ADEPARÁ, doutora Isaura, relembra a todos da necessidade de vacinação do rebanho. Bom, a campanha da febre aftosa, nós estamos na segunda etapa, né, que está iniciando hoje, dia 1º. E a data de vacinação é do dia 1º ao dia 30 de novembro. Os produtores podem comprovar até o dia 15 de dezembro. E também, e os que não têm gado na idade de 0 a 2 anos, tem que comparecer a ADEPARÁ, né, para poder atualizar o seu cadastro, né, fazer o controle de comparecimento do gado adulto. É muito importante, né, a participação, porque o Pará, ele se encontra, o status dele é de livre da febre aftosa, só que com vacinação. A única forma de prevenir é a vacinação, vacinar o gado. E nessa etapa de novembro tem um diferencial que é só de 0 a 2 anos. E a dose continua sendo de 5 ml na tábua do pescoço. A comprovação é até dia 15 de dezembro, tá? Vacinação até dia 30 e a comprovação até dia 15 de dezembro. Comprovação ou atualização dos dados do produtor, né? Aqueles que não tiverem gado de 0 a 2 anos, que alguns não têm para vacinar. Mas mesmo assim eles têm que comparecer a ADEPARÁ, que é realizado o seu cadastro, onde ele movimenta o cadastro para poder fazer essa atualização, esse controle de comparecimento.